Eu quero saber o que tu não comeu tua ração. Eu não sei o que tu espera da sua vida. Eu não sei. Não tenho certeza. Eu não sei o que você tá querendo mais. Já comeu a ração? Não sei o que você tá vendo aqui na mesa que te interessa. Não sei. Não sei o que que tem aqui na mesa que te interessa. A vida é difícil, rapaz. Não estou muito interessado em você, não. As conversas com você aqui é muito séria. Não sei se eu devo, se eu não devo. Aqui é terrível. Mas o que que você quer aí? O que que você está querendo aqui?